Pessoal do Livres TV, hoje vamos conversar com um novo integrante da diretoria do Livres, Magno Cal. Eu sou mano Ferreira, diretor de comunicação do Livres e hoje vamos conhecer Magno Cal, novo integrante da nossa diretoria. Magno, seja muito bem-vindo ao Livres TV e ao Livres. Obrigado, mano. Prazer estar aqui com vocês. Magno, você tem graduação em ciências sociais, mestrado em políticas públicas, está fazendo um doutorado agora em ciência política, estava na Alemanha, acabou de voltar uhum. para o Brasil, mas é também um dos praticamente fundadores desse novo momento do movimento liberal no Brasil. Conta um pouco da tua história para quem não, não conhece ainda. Bom, é, há 10 anos atrás, mais ou menos, eu era um estudante de ciências sociais na FRJ, e fazia parte de movimento estudantil, era afiliado a um partido de, de esquerda, mas eu nunca me senti muito confortável ali com essas ideias, com as ideias socialistas na, na economia, apesar de, de procurar um lugar onde eu me sentiria politicamente aceito, com umas ideias um pouco mais tolerantes e tudo. Mas eu nunca tinha sido apresentado a nenhuma ideia de viés liberal. E devagar eu comecei a ler umas outras coisas, alguém, se não me engano, me apresentou a um site, o blog do, do Pedro Sete Câmara, o, o indivíduo. indivíduo. Isso, o Indivíduo, que eu acho que a gente tem uma toda uma geração de liberais que foram apresentados ao liberalismo pelo blog do Pedro. E a gente lia o blog do Pedro diariamente. A gente, é, Eu lembro que eu e o Diogo, o Diogo Costa, que é meu amigo de colégio, a gente se ligava à noite e perguntava: porra, tu leu aquele. Leu o post desse de hoje, tal, ali, a gente discutiu o post do dia e tudo. E uns anos depois, talvez uns dois, três anos depois, eu e o Diogo acabamos convidando o Pedro para iniciar com a gente a Ordem Livre. Foi uma organização que durou aí até talvez 2015 ou 2016. Então, teve uma vida aí de uns oito anos. Que no início, como existia uma certa escassez de organizações liberais desse tipo no Brasil, a gente meio que fazia tudo. A gente. É, Publicava artigos, a gente escrevia posts, a gente tentou fazer podcasts, a gente tentou fazer vídeo, a gente traduzia livros, a gente reeditava livros, a gente fazia e-books. Então, toda uma gama de, de atividades que, ao passar dos anos, acabaram sendo distribuídas por outras organizações. Apareceram outras organizações liberais no Brasil que faziam esse trabalho de uma forma melhor e mais especializada do que a gente, mas que, por uns cinco anos, talvez a gente meio que foi testando várias, várias possibilidades, vários tipos de serviço que a gente podia oferecer. E, ao final, a gente acabou publicando, se especializando em publicar artigos de opinião. A gente publicava um todo dia, a gente publicava ensaios um pouco mais acadêmicos. E terminamos fazendo, os nossos dois grandes carros chefes eram o seminário de verão, que fizemos quatro edições em Petrópolis, fizemos seminários de inverno, a gente reunia 30 estudantes a cada edição com vários palestrantes e passávamos o final de semana de quinta a domingo num hotel em Petrópolis. E o Liberdade na Estrada. Que... Eu, eu tive o prazer de participar dos dois. Exatamente. Você participou como. veio como participante é, no, no Liberdade na Estrada e no Seminário de Verão. Eu acho que a gente tem também uma boa, uma boa rede aí de de aluminais do, do Seminário de Verão do Ordem Livre. E, e o Liberdade na Estrada percorreu, talvez, mais de 50 universidades. A gente teve sete edições, mais de 50 universidades. Quase todos os estados do Brasil, se eu não me engano, faltaram só um ou dois. E tivemos, talvez, é, 10 mil alunos presentes nos nossos, nos nossos eventos. Então, acho que a gente fez um trabalho muito bonito. É, num momento que era muito difícil, né? no momento pré-Facebook, que era muito difícil ter essa... Essa mobilização de, de liberais ao redor do Brasil, e mesmo de, de divulgação dessas ideias, né? que não é nem de você só ter liberais nos seus eventos, mas você conseguir comunicar para outras pessoas que você está fazendo um evento ali, que você está promovendo um debate, era uma época muito mais difícil. Que eu acho que agora é, foi difícil, mas foi necessário para que agora a gente chegasse num momento, talvez o melhor momento do liberalismo brasileiro nos últimos 50 anos, talvez. Eu muito legal. O, o Liberdade na Estrada provavelmente foi a primeira iniciativa, provavelmente não, foi a primeira iniciativa liberal a percorrer é, o Brasil todo, praticamente, saindo de Porto Alegre Sim. até. E, e teve muitas dificuldades. Eu lembro que, por exemplo, na organização do da edição de Recife, que eu participei, pô, a gente teve problema com cartaz arrancado e aula. É, Auditório cancelado porque o professor Isso. soube que era uma coisa liberal e. É, acho que a, a gente podia escrever um livro inteiro só das dificuldades de liberdade na estrada. Primeiro, pela própria, a própria concepção do, do programa. Era uma coisa meio de guerrilha, assim, né? A gente tinha, na época, sei lá, 23, 24 anos, e a, a nossa ideia era: não, vamos alugar uma van, vamos para Porto Alegre, chegando em Porto Alegre, a gente entra na van. E vai percorrendo as cidades, chegando assim inocentemente, desprezando completamente o quanto a gente ia ficar cansado, o quanto isso ia durar, quanto demoraria para viajar de Porto Alegre até a próxima capital. E, e o, no início era exatamente essa essa nossa inspiração. Né? Vamos para Porto Alegre, é, começamos no sul e vamos com uma van até o nordeste, parando de cidade em cidade e, e fazendo os eventos. Eu acho que o nosso, a nossa empolgação durou meia edição. Eu acho que na metade da primeira edição a gente já viu que, que não ia dar para fazer isso, é, que a gente não ia aguentar, que fisicamente era muito desgastante fazer isso, e que não há muitos palestrantes, professores, doutores dispostos a sentar numa van e percorrer 1500 km por noite e tal. Então a gente tinha muita dificuldade. Mas a, a, mesmo assim a gente conseguia fazer os eventos. É uma coisa que sempre quando eu falo sobre liberdade na estrada, eu menciono que é a generosidade de tantos e tantos professores, tantos e tantos intelectuais, tantas e tantas pessoas importantes que se dispuseram a palestrar em nossos eventos de graça, absolutamente de graça. A gente pagava um hotel, se fosse o caso, um hotel barato, um hotel é, econômico mais barato que a gente conseguisse encontrar. A gente pagava, às vezes uma passagem aérea a mais barata que a gente conseguisse encontrar, geralmente bem cedo de manhã, seis horas da manhã, ou então bem cedo à noite, e algumas vezes ônibus interestaduais. Então, é, sempre que alguém menciona que, o, que o, o movimento liberal deve ter dinheiro, eu conto sempre a quantidade de professores universitários, professores doutores, com anos de experiência, que a gente fez pegar ônibus interestaduais normais e foram, né? Foram sem ganhar nada ganhar a passagem e, e um almoço e um café e, e realmente ajudaram a gente a colocar esse esse evento de pé além de claro muitos e muitos voluntários né como você que, que que sabe da história de como era montar esse evento ele era de botar cartaz e o cartaz é ser retirado você coloca de novo é retirado de novo é, você reserva uma sala numa universidade você leva os palestrantes você recebe reserva tudo você chega, com, com o público, com os estudantes que vão lá assistir ao evento e chega lá, sumiu a chave. Aí você fala, mas como subiu a chave? Não, sumiu. Mas onde está o responsável? O responsável não está aqui. Aí alguém da, da universidade, algum estudante, vem e te fala, pô, mas é que o professor, o chefe do departamento, soube qual era o, a natureza do seu evento e, e sumiu com a chave, reservou a chave, cancelou. E é, e é uma coisa até que é difícil de entender. Porque os nossos eventos não eram né, de proselitismo liberal. Né? A gente não ia lá, subia no púlpito e começava a, a pregar. A gente tinha temas, todo ano tinha um tema central, e a gente ia promovia debates. Eu, eu lembro de uma edição no, no, em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, que a gente teve, por exemplo, o Fábio Osterman de, de, debatendo com o, o presidente do pessoal local. E isso se repetiu em várias outras capitais, em várias outras universidades. A gente promovia realmente debates, mas existia, e eu acho que não é exagero dizer que ainda há nas universidades brasileiras, um certo recato com o debate. Então, o time A faz debates onde só comparecem é, apoiadores do time A, o time B faz debates onde só aparecem apoiadores do time B. A nossa ideia era realmente quebrar esse essa ordem das coisas, mas a resistência é imensa, não é uma coisa fácil de fazer. E eu tenho muito orgulho de ter tentado fazer isso há 10 anos atrás, talvez. É, eu, eu acho que os frutos, as sementes plantadas naquele período acabaram gerando diversos grupos de estudo, como o Dragão do Mar, a Caneca e vários outros pelo Brasil. E isso, sem dúvida, é fundamental para a gente chegar nesse novo momento. E agora que você passou alguns anos na Alemanha, está de volta ao Brasil, conta um pouco qual é o desafio agora. Você se juntando aos livres. Eu acho que o desafio agora é pegar essa semente e transformar numa floresta, né? Acho que é consenso que o movimento liberal agora tem um momento bom, vive um momento bom, muito bem estruturado. Nós temos diversas organizações, cada uma especializada em uma em um ponto específico. Tem organizações que fazem melhor isso ou aquilo ou aquilo. Então eu acho que o desafio agora é como a gente projeta o nosso futuro, né? Como que a gente não acaba cooptado por alternativas um pouco menos liberais? Eu acho que a gente tem que entender que a gente está num momento de expansão, de consolidação da nossa presença no debate público e de expansão. Voltando um pouco ao, ao que a gente estava conversando um pouco antes. É, naquela época, era difícil comunicar às pessoas que a gente existia, né? A gente não existia. Para além dos xingamentos. Né? As pessoas só lembravam da existência do liberalismo quando precisavam culpar o neoliberalismo para qualquer coisa que eles percebiam como, como errada no mundo. Então eu acho que agora a gente tem, a gente tem uma presença no debate público. Né? Eu acho que nós temos artigos de, de acadêmicos liberais, nós temos artigos de opinião de, de intelectuais liberais, de pessoas liberais participando do debate, nós temos organizações. Liberais promovendo eventos, nós vemos muitos políticos se declarando liberais, mesmo que a gente possa discutir o quanto eles são realmente liberais ou não, mas isso não, eu acho que não cabe a nós é, definir. Mas eu acho que nós estamos nos consolidando como uma presença definitiva no debate público brasileiro. Então eu acho que o debate agora é para onde a gente vai levar essa nossa presença. E eu acho que o Livres tem um papel fundamental como um player aí nessa discussão, como um representante de um modelo bem específico de liberalismo que não é fácil de encontrar em outros lugares, né? Que eu não vejo outra organização fazendo, um trabalho de base com projetos, um trabalho intelectual na divulgação de estudos acadêmicos, de participação de intelectuais no debate público e também na parte de treinamento e de preparação de pessoas que querem se engajar com a política partidária. Eu acho que é uma uma satisfação muito grande para mim ver pessoas que se declaram liberais e que se interessam pela política partidária. Era um tema que há dez anos atrás era um pouco proibido para os liberais. Existia uma uma certa repulsa natural, né, entre os liberais e a política. Se você é, chegasse num evento liberal e dissesse que gostava de política, eu quero o meu caso. Eu sempre Gostei muito de política, eu passo noites assistindo eleições em qualquer lugar do mundo. As pessoas tinham uma relação de, de espanto e, como assim, né? você é liberal e gosta de política? Como se a política fosse uma coisa suja, quando na verdade a política é uma forma de mediação das nossas diferenças. Né? Eu acho que fora da, fora da política é muito difícil mediar essas diferenças de opinião e de o que fazer com a coisa pública. Então, me me satisfaz bastante quando eu chego de volta ao Brasil, depois de um tempo fora, e vejo tantos liberais interessados. Então, eu acho que o Livres é um movimento fundamental, é um veículo importantíssimo para a introdução dessas pessoas que estão chegando agora no liberalismo, ou que estão chegando agora na política partidária, e que procuram uma forma de se engajar de uma maneira eficiente, de uma maneira mais bem preparada nesse novo mundo né, que está sabendo na nossa frente. Muito bom, Magno. Muito obrigado por essa entrevista. Ah, valeu, mano. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e acompanhe as nossas redes sociais. Sempre em barra eu Sou Livres e no site eusolivres.org. Obrigado e até a próxima!